fosse rápido. A gente tem que sair daqui. Eu tenho que agir rápido antes que ele me ataque e me devore. Como é que eu faço pra esse bicho me deixar em paz? Como posso fazer para ele parar de me perseguir? Agora! O que vai ser de mim? O bicho está se aproximando. Não consigo fugir. O que eu faço? Esse dinossauro vem parar bem no ninho dele. Que coisa impressionante. Agora.